Oi gente, hoje eu estou aqui para mostrar um aplicativo super, hiper, mega divertido. E ele é um aplicativo simulador de slimes. Esse aqui é o nome dele, esse aqui é a fotinho dele. E ele é muito legal. Se a sua mãe não deixa, seu pai não deixa você fazer slime, então eu recomendo isso daqui, que isso daqui é muito bom, muito satisfatório. Você pode fazer butter, muitas coisas slimes. E eu adorei muito. Então vamos para o aplicativo. Então, gente, logo de cara, eu já... Então, gente... Aí aqui tem as suas slimes logo de cara. E daí, vamos fazer tipo... Daí aqui tem as slimes também, ó, gente. Vamos botar no máximo que tá. Aí, ó, aqui tem as slimes. Essa aqui, gente, eu não recomendo fazer. Tipo assim, eu não gostei. Eu botei gel, tá, gente? Por isso que ela é assim, mas eu não recomendo fazer, porque... Mas você gosta? Também tem esses slimes que eu comprei, ó. Eu super recomendo esse aplicativo pra você gostar de slime, essas coisas. Sempre vai ter as grátis em cima, tá? Ó. Daí algumas você compra. Essa aqui eu não gosto, tá, gente? Não parece nada de slime. Não gosto. Essa aqui, gente, é tipo um joguinho, ó, que tem pra fazer misturar as bolinhas. Muito massa. E aqui tem mais slimes pra você comprar. E agora eu vou mostrar como é que se faz uma slime aqui. Porque eu já vi esse slime. Ó, essas três aqui tem a bubbly, a crocante e a butter, que elas não vêm assim, tem que esperar 24 horas, daí depois tem que esperar mais 24 horas pra bubbly, depois tem que esperar mais 24 horas pra essa, e daí acaba, tá, gente? Por causa que elas não vêm assim. Cuidado, né? Vocês entenderam. Daí a minha preferida é a clear e a milk. Essa aqui que é a clear, né? Que é transparente. E essa aqui que é gloss. Eu acho, né? Espero que seja gloss, porque... Acho que é gloss. Ou se não, essa aqui é gloss, não sei. Eu vou fazer uma clear, porque eu gosto de clear. Daí tá, você mexe a sua slime. Você escolhe uma cor. Eu vou escolher cor de piscina, né? Pra mim isso aqui é cor de piscina. Se você quiser, você bota alguma coisa. Eu vou botar óleos, porque óleos é legal. Se você quiser, tá, gente? Você pode botar cor, nada. Ou senão você pode deixar ela só transparente mesmo. Eu vou colocar ela um nome pra ela, não é necessário, mas tudo bem. Vou botar Let's Play, né, pra gente mexer nela. E ó, você pode vender ela. Você escolhe, tipo, se a cor da caixa. E agora a gente pega, bota uma outra cor, se você quiser. Ou essa. Ó, daí você pode vender, mas você não pode mexer. Vou mexer numa outra que faz mais clique. Essa aqui são tudo, ó. Tudo que eu já fiz, esse daqui. Essa aqui é só clear. Elas fazem gente. Olha onde eu vim parar. Mais uma vez o coração se apaixonou pela pessoa errada. Mas como eu ia imaginar. Muito boa. E também tem essa daqui, gente, que é pra você colorir esse slime. Eu gosto mais do colorido. Mas também pode ser dos outros. Só muito legal. Opa, barulho. E você também aqui tem purple ou green. Eu acho que vou botar purple porque eu gosto mais de purple. E eu acho que esse purple, daí você pode saber a cor. Daí tem essas duas cores, você precisa adivinhar. Vai
ser orange, gente. Vai ser orange. Não de purple. Se você ganhar, vai vir esse barulhinho. Se você perder, vai vir, eu acho que vai vir esse barulho. Aí tem mais um, depois tem que esperar 19 segundos. Vai vir mais outro, daí vai vir mais outro. Agora vou botar orange. Ah, perdi, gente. Aí vai vir esse barulhinho aí, tá, pessoas? Ó, daí tem que esperar aqui, né? E é isso, gente. O aplicativo é esse. Espero que vocês tenham gostado. Super recomendo este aplicativo. Super recomendo. Então, por favor, gente, se vocês querem um aplicativo, super recomendo este aplicativo aqui. Ele é muito bom. Eu baixei ele essa semana, gente, me desculpa, galera, porque eu mandei foto pra mim. Né, gente? Daí eu amei isso daqui, gente. Mas então foi esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Amo muito vocês. Um beijão.